Pronto. Pessoal, estou aqui na casa da minha irmã, Maria José, com as minhas sobrinhas. Aí aqui, vizinha à casa dela, tem uma fazenda, né? Eu gosto muito de animal. Aqui estou filmando para vocês verem como é gostoso. A gente acordar com esses animalzinhos fazendo barulho, né? Com os animalzinhos abençoados, né? O dia abençoado! Os animalzinhos todos são abençoados. Foi papai do céu que deixou. Olha. O bichinho tá comendo folha, aquele outro de lá. Isso aí tudo era mata, era tudo cheio. Você tá comendo flor, é? Você tá comendo flor? Cadê você? Cadê você? Você é uma vaquinha, é um coisinho? Que você é? Vixe, coisa bonita. Eu gosto de vocês. Não tenho medo de animal, não. Fui criado dentro dos matos. Viu? Dá um selo. Um selo. Olha, fica tão quietinho, Maria José. E tudo quietinho. Cadê seus filhinhos? Cadê? Pois é, pessoal. Aqui eu tô caducando agora hoje com os animais. Os animais abençoados. Um clima muito bom aqui da serra. E agradeço vocês por estar sempre comentando meus vídeos, por estar assistindo. E eu tenho uma alegria de passar vídeos para vocês, principalmente da natureza. Deus abençoe todos nós. Em nome de Jesus.